Seu nome? Jennifer. Jennifer. Tá, você veio com quem, Jennifer? Meu namorado, Felipe. Tá. Ah, tá ali o namorado. Legal, Jennifer. Sejam muito bem-vindos ao nosso show. Três, dois, um, olhos abertos. Seu nome mesmo? Eduardo. Eduardo Arana. É. Tá. Você veio com quem? Larissa. Sua esposa. É. E você costuma dançar assim? Não muito. Não, né? Tá no restaurante, tocou a música. Começou a tocar música, você começou a dançar. É. Atrapalhou um pouco o show. Você achou? Achei. Achei legal. É. Você achou legal? Mas olha ali, ó, tá escrito, ó, show de hipnose, não é de dança. É, deu uma bela atrapalhada. Ah, vou sentar. É, foi mal mesmo. Atrapalha, né? Porque a gente às vezes faz show há muito tempo. Mas às vezes a música começa a tocar, as pessoas começam a dançar. E quero atrapalha dançar, um pouco. Normal. E quando uma pessoa começa a dançar, atrapalha o show. Porque... Três, dois, um, olhos abertos. Tudo bem? Bom, cara, duas vezes já, né? Segunda vez, Eduardo. É. Ah, mas pô, legal, é sábado. É sábado, né? É. Pode dançar, vez. Tranquilo. Você tá onde sentado? Minha esposa do lugar, né? Ali no meio, né? Show de dança, né? Tá. É. Legal. Mas vem, que você vai ficar de castigo aqui, vem cá. Deu duas atrapalhadas feias, né? Eu ia te pôr do lado da sua esposa, mas você tá bem tentando fazer o show aqui, né? Viu, Edu? Pô. O que houve? Beliscaram. Foi você? Não. Não? Não? Foi ele. Foi ele? Foi. Acho que ela não ia beliscar, não. Não? Ele apertou minha bunda. Eu não tô namorado. Sim. Você beliscou eu. Não beliscou, não. Ué, estranho. Não é melhor, trocar de lugar, né? Porque. Cara, aí, você conhece ele? Não. Ah, tá. Aí tá, aí trocou, né? De lugar, né? Normal, né? Quem? Beliscou aí? Aí fica longe, porque ele que tava beliscando, né? Pelo menos aí não tem problema. Beliscou, né? Ele trocou? Beliscou ela. É, já trocou. Ela não até tem, mudou não de vai lugar ter mais aqui. Problema tá agora. Bom. Vai lá. É. Vamos lá. Nada, muda de lugar. Tira mas ele da... não, foi um absurdo esse show. Ah, é um absurdo, achei tá? Que tinha sido, mas agora foi. Não fiz nada. Hã? Vem aqui, ó. De novo. De novo? Beliscou o cara? Mas troca, ele troca tá aqui, ó. Vem você, troca ali, olha lá. Então, mano, é melhor trocar pra não ter chega, problema. Vem cá. Pronto. Porque senão é complicado. Costa mais aqui. Vamos lá, então. Aconteceu algum problema? Não? Ah, não é possível, velho. Não. Três, dois, um, olhos abertos. Bom. Hã? Três vezes já, né, Duzão? Pô, cara. Você é meu xará ainda, fazendo essas coisas? Xará. É. Show de hipnose cômica, não é de dança. Eu não tinha te colocado ali? É, mas eu vim aqui dar uma força. Dá uma força pro pessoal. Não, o pessoal começa a ver você dançando e dança também. Não é... O pessoal que tá dando uma força pra você. Pô. Então, todo mundo junto aí, sábado. É sabadão à noite, né? É. Tá bom, senta lá, vai de novo.